Tô embaixo. Não sei. Tá filmando, tá filmando. Só com essa drag pra cortar já vai. Pô, peça essa porra de filmando aqui, não esqueça. Aí então vamos. Não. Vocês um barco pra nós, hein? Não. A bateira, bateira. Eu quero um barco com DVD com essa drag, não tem nenhum carro que boia aqui. Não, flutuando aqui. Quero um barco com essa drag com a drag. Um carro que boia. Então eu vou comprar